E atenção aqui, a Natália aparecendo aqui, vai trazer informação. Quem estava ali na região do Anel Viário, naquela região no sábado pela manhã, né, ficou impressionado com tanta fumaça que cobria boa parte ali da saída para Guapó, aquela região toda ali. E a Natália vai trazer para a gente informação. A questão foi uma explosão numa subestação de energia, Natália? Exatamente, Oloares. Algumas pessoas, inclusive, já tinham visto a fumaça saindo e começaram a filmar, né? Aqueles curiosos que geralmente começam a filmar a fumaça e conseguiram registrar o momento exato dessa explosão. Isso aí aconteceu por volta das 9 horas da manhã de sábado. Alguns moradores ali da região, de alguns bairros vizinhos, inclusive, ficaram sem energia. Eles também disseram que puderam ouvir o barulho estrondoso dessa explosão, que teriam sido, inclusive, duas, viu? Duas explosões. O Corpo de Bombeiros mandou 5 viaturas para atender essa ocorrência. No primeiro momento, eles não puderam entrar porque era uma área energizada. A gente tem um trechinho de uma entrevista dos bombeiros, vamos acompanhar. As equipes chegaram ao local, garantiram o desligamento da força antes de fazer o combate para que elas tivessem a segurança necessária para atuarem lá naquele local antes energizado. Não houve vítimas no local, o Corpo de Bombeiros fez o combate às chamas, garantiu o resfriamento do local e deixou o local sob responsabilidade do supervisor da Equatorial. Isso aí, o que aconteceu, na verdade, foi que um transformador de alta tensão da subestação de abastecimento de energia elétrica Carajás explodiu. De acordo com a Equatorial, ali naquele primeiro momento, uma equipe foi enviada até a subestação para averiguar o que aconteceu. Não houve vítimas, por sorte, porque esse é um período do ano em que a meninada solta muita raia, né, muita pipa, e aí eles costumam ficar nesses locais mais isolados, que é onde tem subestação, para poder pegar vento e tudo mais, né? Por sorte, ninguém se feriu. As imagens, como eu disse antes, dessa explosão registram a fumaça saindo da subestação. Enfim, o problema foi corrigido para que as pessoas da região voltassem a ter energia elétrica, Loares. E ficou como ficava bem ali, próximo àquele antigo Clube do Mané, né? Para quem está saindo da BR-060, pegando ali o anel viário, isso acabou assustando muitas pessoas, né? Muitos prédios em volta, muitas empresas ali, isso acabou assustando muitas pessoas, já que a fumaça era muito extensa, alta ali, né? Acabou chamando a atenção de vários pontos de Goiânia e Aparecida também, né? E fica aí a explicação do que realmente aconteceu naquela região. Obrigado, viu, Natália? Obrigado pela informação.